Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem, com muita saúde, com muita paz. Sejam todos bem-vindos aqui no meu canal Adri Artes em Crochê. Hoje eu trago para vocês o passo a passo desse lindo porta guardanapos em crochê. Olha que lindo, uma peça bem fácil, bem rápido. Vocês podem estar fazendo com sobras de barbante. Olha que detalhe aqui em cima. Olha, bem fácil. É, na verdade, dá para decorar, né, a mesa, o armário, aqui embaixo, ó. Bem fácil, rápido e eu amei o resultado. Achei que ficou lindo. Eu utilizei aqui para fazer a base, barbante número 6, sobrinhas de barbante e agulha 3,5. Aqui eu fiz na linha Anne, marrom, laranja e amarelo ouro e uma mini pérola, agulha 1,75, utilizei cola, tá? Tá colando aqui o girassol. Olha que lindo que ficou. Gente, eu amei o resultado. Olha, uma peça linda para estar decorando a mesa. Bem fácil e rápido de fazer. Eu vou precisar de uma base igual a essa. Já adiantei aqui. Aliás, são duas bases, perdão. Já fiz uma aqui para tá adiantando. Vou precisar de uma flor girassol. Já tem o passo a passo aqui no canal. Vou deixar o link na descrição do vídeo. A única diferença é que eu fiz uma volta aqui de pontos baixos na cor laranja. Mas aí vai da preferência de vocês. Uma mini pérola, cola para tá colando a flor, tá? Uma agulha de costura com linha e agulha 3,5, tá? Vamos lá, iniciar o passo a passo. Bem fácil, rápido de fazer, tá, pessoal? Vou utilizar o barbante aqui, o branco, mas vocês fazem aí da cor da preferência aí de vocês, tá? Eu vou iniciar com o anel mágico. Vou subir aqui três correntinhas que equivale a um ponto alto. Uma, duas, três. Vou voltar aqui dentro do anel, vou fazer mais 11 pontos altos. Dois, contando aqui com as três correntinhas, vão dar no total 12 pontos altos. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Vamos conferir aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, perdão. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Agora eu vou fechar o anel aqui. Vou contar aqui, ó. Uma, duas, três, na terceira correntinha. Vou finalizar com ponto baixíssimo. Ficando assim. Vou subir três correntinhas que equivale a um ponto alto. Vou voltar aqui nesse mesmo espacinho aqui, vou fazer outro ponto alto. Agora, a gente vai fazer dois pontos altos para cada ponto de base. Vem aqui no próximo, faço um ponto alto. E aqui no mesmo espacinho, outro ponto alto. Venho aqui no próximo, faço um ponto alto. E aqui no mesmo espacinho aqui, outro ponto alto. Ó, ficando assim. Aqui tivemos 12 pontos altos
E aqui vamos ter no total 24 pontos altos, 2 pontos altos para cada ponto de base. Vou concluir aqui os meus, tá? Meus 24 pontos altos. Ah, daqui a pouco eu volto com vocês. Voltando aqui com vocês, eu já dei toda a volta aqui. Agora eu vou finalizar aqui com ponto baixíssimo na uma, duas, três, na terceira correntinha. Ó, ficando assim. Agora eu vou subir três correntinhas que equivale a um ponto alto. Vou vir aqui no próximo ponto de base, vou fazer um ponto alto. E aqui no mesmo espacinho aqui, um aumento. No próximo ponto de base, vou fazer um ponto alto. No próximo, vou fazer um ponto alto. E aqui no mesmo espacinho aqui, um aumento. No próximo ponto de base, eu faço um ponto alto. E aqui no próximo, um ponto alto. E um aumento. E essa, pessoal, vai ser a sequência. Vamos fazer um ponto alto, no próximo, dois pontos altos juntos. No próximo ponto alto, no próximo, dois pontos altos juntos. No próximo ponto alto, no próximo, dois pontos altos juntos. E essa sequência vamos fazer por toda a volta. Voltando aqui com vocês, já dei toda a volta. O meu deu no total 36 pontos altos. Agora eu vou finalizar aqui com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Ó, ficando assim. Agora eu vou subir três correntinhas que equivale a um ponto alto. Vou vir aqui no próximo ponto de base, vou fazer um ponto alto. Aqui no próximo, vou fazer dois pontos altos juntos. Ficando assim. No próximo, um ponto alto. No próximo ponto de base, outro ponto alto. E no próximo ponto de base, dois pontos altos juntos. Um, dois. E essa vai ser a sequência, ó. No próximo, um ponto de base. No próximo ponto, outro ponto de base. E no próximo, dois pontos altos juntos. Um, dois. Agora, essa é a sequência, ó. Um ponto alto, outro, no próximo, outro ponto alto. No próximo ponto de base, dois pontos altos junto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, dois pontos altos junto. E essa sequência, pessoal, a gente vai fazer por toda a volta. Voltando aqui com vocês, eu já dei toda a volta. Meu deu no total 48 pontos altos. Agora eu vou finalizar, vou contar uma, duas, na terceira correntinha que eu vou finalizar com ponto baixíssimo. Agora vamos fazer a última volta. Vou subir aqui três correntinhas que equivale a um ponto alto. Vou vir aqui no próximo ponto de base, vou fazer um ponto alto. E aqui no próximo, outro ponto alto. E no próximo, a gente vai fazer um ponto alto. E no mesmo espacinho aqui, outro ponto alto. Agora, a gente vai ter a sequência de três pontos altos. E no quarto, a gente vai fazer dois pontos altos juntos. E no próximo aqui, a gente vai fazer um ponto alto. E tem um nó aqui no barbante. Aqui no próximo, outro ponto alto. No próximo aqui, outro ponto alto. E no quarto ponto de base, a gente vai fazer um ponto alto. E aqui no mesmo espacinho aqui, um aumento. Faço um ponto alto no próximo ponto de base. No próximo ponto de base, outro ponto alto. Aqui no próximo, outro ponto alto. E no próximo ponto de base, a gente faz um ponto alto e um aumento. Ó, a gente vai fazer a sequência de três pontos altos. E no próximo, um ponto alto e um aumento. Novamente, três pontos altos. No próximo, ponto alto, um aumento. No próximo, aqui, uma sequência de três pontos altos. E no próximo, um ponto alto e um aumento. Junto, tá? E essa sequência a gente vai fazer por toda a volta.
Ó, já finalizei aqui o meu, já dei toda a volta, deu no total 60 pontos altos. O seu também tem que dar 60 pontos altos. Agora eu vou finalizar aqui, ó, uma, duas, três, na terceira correntinha, um ponto baixíssimo. Essa base aqui já está pronta, tá? Vamos cortar o fio. Depois a gente arremata aqui por dentro, tá? Agora vamos trabalhar aqui nessa base aqui, que vai ser aqui a base, a parte de baixo. Eu vou prender o fio branco. Aqui, ó, pode ser em qualquer ponto alto, tá? Vou prender o fio branco. Agora eu vou subir três correntinhas que equivalem a um ponto alto. E agora, pessoal, ó, eu vou pegar aqui nessa correntinha aqui de trás, tá? Ó, vou fazer uma sequência aqui no total de 25 pontos altos. Ó, já vou prendendo esse fio aqui, ó, arrematando esse fio. Ó, fizemos três. Quatro, cinco, seis, sete. E para o vídeo não ficar muito longo, eu vou fazer os meus 25 pontos altos. Daqui a pouco eu volto com vocês, tá? Ó, já fiz aqui os meus 25 pontos altos, ó. Sempre pegando aqui na correntinha de trás, ó, deixando essa aqui da frente, ó. Agora, eu vou subir quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou virar o trabalho. Agora, eu vou pular um ponto de base. Vou vir aqui no próximo, vou fazer um ponto alto. Faço uma correntinha de separação, pulo um ponto de base, venho aqui no próximo, faço um ponto alto. Faço uma correntinha de separação, pulo um ponto de base, venho aqui no próximo, faço um ponto alto. Faço uma correntinha de separação, pulo um ponto de base, venho aqui no próximo, faço um ponto alto. Ó, ficando assim essa sequência, pessoal, vamos fazer até o final, tá? Ó, já concluí aqui os meus, ó, deu no total 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 quadradinhos separado aqui, feito com ponto alto, separado por uma correntinha. Agora eu vou fazer três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Vira o trabalho. E aqui, ó, nesse espacinho aqui, vamos fazer um ponto alto. Agora, vamos seguir fazendo um ponto alto para cada ponto de base. E aqui dentro do espacinho aqui também um ponto alto, ó. Aqui no ponto alto, um ponto alto. Um ponto alto para cada ponto de base. Aqui no espacinho aqui, um ponto alto. Aqui, ó, um ponto alto, um ponto alto. Aqui no espacinho aqui, um ponto alto. E essa sequência a gente vai fazer por toda a volta, até o final, aliás. Totalizando assim, 25 pontos altos. Ó, voltando aqui com vocês, já finalizei aqui, tá? Os meus 25 pontos altos. Agora, pessoal, a gente vai fazer uma sequência igual aqui, ó. Vamos fazer três carreiras com pontos altos, com 25 pontos altos, e duas carreiras feitas com quadradinho, um ponto alto separado por uma correntinha. Vão ser no total de uma, duas, três, quatro, cinco. Ó, já fiz aqui as minhas três, vou fazer mais uma de quadradinho e mais uma de pontos altos, tá?
Para o vídeo não ficar muito longo, eu vou concluir aqui os meus, aí daqui a pouco eu volto com vocês. Ó, já concluí aqui as minhas cinco carreiras, ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Agora eu vou estar costurando aqui, ó, essa base aqui de cima com essa aqui, ó. Vai ser essa aqui é a minha base. Ó, estamos aqui no lado direito. E a base aqui tem que estar ao avesso, tá? Pra quando virar, fica assim. Então, você coloca aqui no lado esquerdo, tá? Aí, é bem fácil, ó. Com a agulha aqui. Vocês podem costurar em qualquer espacinho, qualquer ponto alto. Vou vir aqui, ó, no primeiro, vou pegar aqui a primeira correntinha. E a segunda aqui, ó. Vou deixar um espacinho aqui, ó, um pedaço de fio. Aí vou no próximo, vem aqui, ó. E vou sair aqui nessa, ó. Assim, esse é o meu jeito de costurar, tá, pessoal? Aí, mas você costura aí do jeito que vocês quiserem, ó. Aí eu pego aqui a primeira aqui e a segunda lá. A primeira aqui. Agora aqui. Vai puxando aqui. E essa sequência a gente vai fazer até o final. Até o finalzinho aqui, tá? Vou costurar aqui todo. Ó, pego aqui a correntinha aqui, na outra lá, pontinha, guys. Aí pego nessa pontinha, nessa. Nessa. E assim eu vou fazer até o final. Ó, voltando aqui com vocês, ó. Eu costurei, comecei daqui, fui até aqui o finalzinho, depois eu voltei de novo, tá? Pra ficar bem firme. Aí chegando aqui, ó, no final, eu vou dar um nozinho aqui. Pra ficar bem firme. Mas aí é o meu jeito de costurar, tá, pessoal? Costura aí da tua maneira, do teu jeito, tá? Ó, tá pronta aqui, ó. Olha como é que ficou a costura, ó, bem feitinha. Olha aqui. Agora eu vou tá colando o girassol aqui, a flor de girassol. Ó, aqui. Aí o que que eu faço? Eu pego um plástico, um saquinho, coloco aqui pra não tá colando na outra base, tá? Usar essa cola aqui, mas se você quiser usar aí da preferência de vocês, cola quente, aí vai dar preferência de vocês. Aí bem aqui no centro, ó, onde tem os 12 pontos altos, eu vou colocar aqui, ó, colar aqui, bem no centro, e vou colando de pétala em pétala, colocando um pouquinho de cola na pétala. Vai ficar um girassol bem abertinho. Ó, vou fazendo assim. Ó, deixando ela bem bonita, ó. Bem aberta. E assim a gente faz por toda a volta, tá? Eu vou colar aqui o meu girassol, ó. Como tá ficando. Mas daqui a pouco eu volto com vocês. Ó, voltando aqui com vocês, já colei o meu girassol. Olha que lindo que ficou.
Ó, já está pronto meu porta-guardanapo. Olha, bem fácil, bem rápido de fazer. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, dá o teu like, fazer um comentário. Compartilhe aí com as amigas. E você quer se inscrever no meu canal, se inscreve aí, ativa o sininho para você ficar por dentro de todas as novidades aqui do canal, tá? Vou finalizar aqui. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo aula. Bye, bye.